Ei, gente! E aí, galera? Hoje eu tô com a ilustre presença do Pedro aqui, pra gente fazer um desafio que eu tô bem muito animada, bem interessante, é o desafio do telefone. Então, como de costume, eu vou explicar, a gente tá com várias palavras aleatórias, e enquanto a outra pessoa está falando no telefone, eu vou mostrando palavras e ela tem que ir encaixando na conversa sem parecer uma maluca. Provavelmente vai aparecer. Coisas assim. Tô nervosa! Então, eu que começo. Eu vou ligar agora para um amigo meu, vamos ver. Alô? Fala aí, Léo, tranquilo? Aham. Tá fazendo o quê? Tô chegando na faculdade. Por quê? Pô, cara, vou fazer uma mudança, eu vou lá pro recreio. Quê? Eu vou me mudar pro fim do recreio. Você vai se mudar pro recreio? É, lá é capaz de nem ter luz, eu tenho que usar lamparina. Então... Que isso, velho? Por quê? Não, é por causa do trabalho da minha mãe mesmo. Tipo, papo de até ter carruagem passando na rua, essas coisas. Mas aí, cara, é sobre o show do Caigo, você já comprou, né? Já comprei sim. O ingresso vem num frasco? Cara, não sei, eu comprei no cartão com a Ana. Ah, tá. Beleza, cara, se você quiser comer um quibe, uma coxinha qualquer dia, vamos marcar pra gente conversar mais. Ah, beleza, só marcar, pô. Tipo, eu também tô mais até feira. Essa chuva, né? Não tem girassol que aguente. Mas é. A gente. A gente vê direito de uma forma amigável. Tá, já. Tá, aí, mas é. De noite, quando você deitar no travesseiro, pensa em mim. Valeu, cara. Vou ligar pra Ana, minha amiga, agora. Ah, eu tô muito nervosa, eu não gosto de falar no telefone com as pessoas. Oi. Oi, Ana. Oi, fala. Tudo bom? Você tá onde? Vem cá. Eu tô... Não, por quê? Ah, tá, não. Eu acho que eu esqueci uma blusa. Eu não sei se pode estar aí. Eu tô procurando aqui, mais esperado, uma blusa com manga. Tipo, blusa com... Uma blusa manga? Preta com uma manga. Tipo, não tenho ideia. Sério, eu esqueci não, isso. Não, eu tô no carro, mas tipo... Ah, eu tá. Eu mais tarde, eu tô indo pra casa de uma amiga. Ah, entendi. Não, eu tô... Cara, as coisas estão sumindo aqui em casa. Sumiu minha blusa, sumiu esse DVD, tipo... Tá DVD? Aham. Uhum. E, tipo, eu parei há pouco tempo num posto de gasolina, então eu não sei se, tipo, eu posso ter deixado lá... Sei lá, cara. Eu, muita... hein? Mas... Que você falou, cara? Ah, cara, muitas onomatopeias na vida. Ai, cara. Cara, eu posso ver lá em casa, quando eu chegar eu dou uma olhada. Tá, eu tô... Não, beleza, eu tô pensando em comprar... Ela é preta de manga comprida, é isso? É, tem escrito persiana nela. Tem nada estampado? Tem o quê? Persiana. Tem escrito persiana? Persiana, é uma blusa meio, tipo, engraçadinha. Cara, tá, eu vou dar uma olhada, mas eu acho que nunca vi essa blusa. É, não sei, cara, não sei o que aconteceu com ela. Cara, você acredita que um padre se mudou aqui, tipo, vizinho meu? Sério? Aham, uhum, ele me adicionou no Facebook e tudo. Muito mentira! Bizarro. Aham, uhum, muito aí, bizarro. Aí, você tá precisando, hein, Thaís? Né? Você tá precisando. Né, a gente marcou de se encontrar hoje, meia-noite até. Com o padre? Ai, Ana, você acabou de participar de um vídeo meu. Ah, eu mereço! Muito obrigada por atender o telefone. Tô muito nervosa. Conseguimos tô suando de nervosa. Fazer as 8 palavras dos dois. Então agora a gente vai pra segunda rodada e vamos ver o que acontece. As pessoas só acham que a gente é maluco de leve, mas tá de boa. Tranquilo, isso daí não é mentira. Quem você vai ligar agora? Vou ligar pra uma amiga minha agora. Oi. Oi, e aí? Como é que você tá? E aí, oi. Ah, tô bem. Tá fazendo o quê? Acabei de chegar em casa. Acabou de chegar em casa? Cara, eu tô aqui no terraço da minha casa, tá? Eu tô meio mal, você tá podendo falar? Tô. Terraço da sua casa? É, não, consequentemente acabou que eu vim parar aqui, por quê? Tipo, sabe aquela parte da barra que é a reserva? Então, tava cheio de pelicano mais cedo lá. Aí eu naquela de, tipo, desviar com o carro, acabei quase batendo. Aí na hora de parar, pra eu poder meio que desestressar, eu fumei um charuto. Mas, tipo, eu fumei um charuto daqueles bem pesados mesmo.
E aí depois eu ainda recebi uma ligação da minha mãe dizendo que ela tava, tipo, achando que tava grávida. Eita, pô. É, depois de tudo isso, você... aí eu não sei, tipo, direito o que pensar de tudo isso que aconteceu, sei lá, tava até meio que querendo mudar um pouco, ir numa livraria, tipo, ler alguma coisa pra tentar meio que melhorar, entendeu? Até, inclusive, tipo, até a margarina eu já cortei da minha dieta, tô só tomando Herbalife, então não tem motivo disso tudo tá dando tão errado assim. Eu até tava. Você tá querendo. Você tá livre agora pra gente ir pro aeroporto? Ah, sim, mas... Você tá participando de um vídeo da Nando. Manda um oi pros telespectadores. Oi, gente. Vou tentar com a minha avó agora. Oiê! Oi, vó. Tentei te ligar, mas tava na secretária. Agora eu tô passando o WhatsApp pra te me ligar logo que eu tava querendo tomar um banho. Ah, tá. Eu não trabalhei até agora. Tô exausta. Desde de manhã. Não, eu que tenho 3 casamentos pra ir esse final de semana. Que isso? Tá animado o final de semana agora. Só que fartura, hein? Só que o problema é que eu falei aquela hora, eu tô meio com o nariz entupido e tudo, eu tô ficando com diarreia. Eu não sei como é que eu vou fazer pra ir nisso. O que você comeu de errado? Zé, eu fui num restaurante, eu não sei o nome, mas tinha tipo, várias redes assim no restaurante e eu acho que eu devia ter alguma coisa lá que não tava muito boa. Eu tô tipo tendo calafrio assim, tá esquisito. Renanda, você tem floratil aí? Eu fui outro dia na Leroy comprar um abajur, aí aproveitei, passei na farmácia e comprei floratil. Floratil 100, porque 100. Tem 200, eles me mandam tomar 100. Aí eu tomo um de manhã, um de noite. Ah, tá. Ele ajuda muito. Ah, não, eu acabei de ver, não foi floratil que eu comprei não, vou ter que sair. Aproveitar, eu comprei abajur, mas eu comprei com a tomada errada, então vou ter que comprar um. Aproveito e compro isso. É, mas não vai sair agora não, né? Não, minha mãe deu umas sementes de girassol pra eu comer, talvez isso ajude alguma coisa. Vamos ver. Um dos casamentos é uma pessoa que vem direto de Miami, então é todo... É bem chique o negócio. Ô, vó, você acabou de participar do meu vídeo. Ah, são meio-noite. Vamos lá, vou ligar pra minha mãe agora. Por favor? Oi, mãe. Oi, linda. Chegou? Você quer ver? Ah, sério? Esse, e aí, tá tudo em paz aí? Tá, tudo tranquilo. Ai, que bom. Nossa, que delícia. Noque. Tá. Oi? A gente tá de 40 e tantas. Como? Nossa, credo. Nossa, vocês demoraram tanto pra chegar, achei que vocês iam chegar meia-noite. Nós pegamos uma obra na Dutra, com o caminhão tinha estragado. Putz, nossa, você viu, eu não sei se deu tempo de você ver, você viu a notícia que saiu sobre o unicórnio? Quem? Unicórnio. Não. Eles acham que viram um unicórnio, eu não lembro onde era, mas saiu essa notícia. Ai, cheio não. De formiga aqui, credo. Aonde? Saiu no Globo.com. Caramba. Né? Tava junto com uma notícia sobre uma máquina de café nova, alguma coisa assim. Eu acabei de falar com minha avó, eu tô com uma dor esquisita na barriga. Que voz você falou? Minha avó Lúcia. Eu pedi pra ela... Hã? Como assim? É, uma dor estranha na barriga. Eu pedi pra ela comprar um alto-falante pra mim. Eu pedi pra minha avó comprar um alto-falante pra mim. Pra que alto-falante? Pra eu poder gritar várias onomatopeias. Mãe. Porque a gente é muito bom nesse jogo. A gente é expert nisso. E conseguimos fazer todas as palavras. Ah, foi interessante essa experiência. Foi, né? Foi. Muito bom. As pessoas acham que somos loucos, né? Tipo, o que você tá falando? De unicórnios com um pelicano. Mas é isso. Espero que você tenha gostado. Deixe mais sugestões de tags ou desafios que eu posso fazer junto com o Pedro. E até o próximo vídeo. Tchau!
Tchau.